E agora a gente vai tratar de um assunto importante, principalmente para a comunidade aí do município de Viseu. Estou recebendo aqui nos estúdios da TV Mãe de Deus o Nonato Filho, que é aí o consultor de relacionamento da Equatorial, a nossa concessionária de energia elétrica aqui no Pará, que está trazendo de volta o programa Troca de Energia, né, Nonato? Isso mesmo, Manuel. Essa semana o nosso mutirão pelo cliente ele chega no município de Viseu e a gente traz para os clientes diversas ações. A gente traz a negociação de débito, a gente traz a substituição de lâmpadas incandescentes por lâmpadas de LED e, além disso, a gente faz o cadastramento e o recadastramento na tarifa social. E, além disso, a gente traz a nossa querida troca de geladeira, onde o cliente tem a opção de participar do nosso sorteio e, se for contemplado, trocar a sua geladeira antiga por uma geladeira novinha, que vai trazer para ele, além, é claro, de um produto novo, uma economia de eficiência energética na sua tarifa de energia. É importante só destacar que a gente iniciou essas ações no dia de terça-feira. Então, desde terça até a próxima quinta, ao meio-dia, a gente está fazendo o período de cadastro. Para os clientes se cadastrarem, é muito fácil. Ele só precisa levar o RG e o CPF e estar cadastrado na tarifa social. Tendo isso, ele já consegue se cadastrar e na quinta-feira, a partir das 18 horas, a gente vai fazer o sorteio e aquele que for contemplado pode ir na sexta-feira pela manhã realizar a troca da geladeira. É só importante que no ato da troca ele também leve a sua geladeira antiga para levar a sua geladeira nova. Tá certo, agora ficou uma dúvida, inclusive, aí, né? Em que condições, né, se dá essa troca? Qualquer tipo de geladeira, né? Em que estado a geladeira deve estar para ser contemplada pelo programa? A gente sabe que em muitos casos a gente tem algumas geladeiras que realmente estão bem velhinhas, mas ela precisa pelo menos funcionar. Se ligar o motor, ligar na tomada, isso já é o suficiente para que a gente entregue uma novinha e receba a geladeira antiga. Bom, quando a gente falou aí com os usuários da tarifa social, significa dizer que aquela categoria, aquela classificação de geladeira comum, simples, né? Não troca duplex não? Não, a gente tem uma geladeira padrão, que é que a gente disponibiliza para os clientes, mas são geladeiras zerinhas e geladeiras muito boas. Qual a expectativa de troca lá? Quanto para atender a demanda lá em Viseu, quantas geladeiras devem ser trocadas? A expectativa ela é muito alta, tá? Só no dia de ontem a gente teve mais de 250 cadastros e hoje eu já acompanhei com a turma, os clientes estão indo em peso para fazer o cadastro, então a gente espera que de fato lote a praça que a gente vai fazer o evento e a gente vai estar levando lá 50 geladeiras para entregar para cada cliente. Tá legal, olha, muita gente já deve estar se perguntando aí, Capanema, que se não me engano em 2018 foi a última ação da Equatorial aqui na nossa cidade de Capanema, e já faz então aí cerca de 5 anos, né? Então a gente vai ficar aguardando também que Capanema de repente seja contemplado por esse programa. Além disso, Capanema já tem, a Equatorial tem programa social já agora para Capanema, né? Exatamente. Uma notícia em primeira mão, a gente não poderia de forma alguma deixar Capanema de fora, tá? Então essa semana que vai entrar, especialmente, a gente vai trazer para cá a oficina do EMAS Profissional. Nessa oficina, a gente traz um curso profissionalizante, eu já fechei a parceria e aí a gente vai estar trazendo para cá na semana que vem o curso de alongamento de cílios e para os clientes que tiverem interesse em se cadastrar é muito fácil. A partir de terça-feira está na nossa agência para fazer o cadastro e se for sorteado, o curso ele vai começar a partir da quarta-feira no CRAS do Campinho. Tá certo. A condição, então, para a pessoa participar desse curso, mulherada que já está atenta aí, realmente querendo participar desse curso de alongamento de cílios aí, tem que ser baixa renda também ou é aberto para toda a sociedade? Não, ele precisa levar o RG e o CPF e a fatura de energia. Aí, com esses documentos em posse, ele já consegue se cadastrar e, se for contemplado, já inicia o curso. Tá legal. Quero agradecer, então, Nonato Filho, que está dando esses eventos importantes aqui e já parabenizar
a população de Viseu que vai estar sendo contemplada por esse programa de troca de geladeiras. Estamos de portas abertas, a hora que precisar estamos aqui. Obrigado, Emanuel. Eu queria também agradecer em nome da Equatorial a oportunidade e reforçar o pedido especialmente aos nossos clientes de Viseu e aqui de Capanema. De Viseu, para que estejam presentes nessa ação que está ocorrendo nessa semana, e para os clientes de Capanema, para que na semana que vem a gente possa se encontrar juntos lá no CRAS e fazer esse curso profissionalizante.